tudo bem com vocês? Então, sou Arthur de Moura. A gente estava pela floresta. A gente vai dar uma caminhada, achar um lugar bom que eu e o papai gosta pra gente fazer uma casa na árvore. Uma casa na árvore? Sim! Que legal, né? Nós vamos achar um lugar aqui. Sim, agora vamos dar uma caminhada. Vamos dar uma caminhada. E a gente vai caminhar pela floresta? Se a gente achar a Chapeuzinho Vermelho aqui? Ah, não existe chapeuzinho. Não existe? Eu acho que não. E o lobo mau? Se a gente encontrar o lobo mau? Eu acho que não. Não existe lobo mau não, né? Agora vamos. Agora vamos, né? Uhum. Dá tchau pro pessoal. A gente vai dar uma caminhada pela floresta filmando. Filmando? Então vai. Até achar, né? O caminho... Tô te filmando. Aonde que é bom pra fazer uma casa, hein? Eu acho que é bem longe, né? É bem longe. Ih, mas tu veio com a roupa de dormir? Só que parece que eu quero com roupa de dormir, né? É, roupa de dormir? E essa bota? É para andar onde que quiser. É pra andar onde quiser, né? Isso é roupa de floresta? É roupa de dormir de floresta. Agora vamos. Vem, pai. Agora vamos embora. Gente, estou na floresta. Estou achando caminho. Papai vai te ensinar as técnicas de bravadores, né? Agora vamos. Tá bom.